Corais Open 22, estamos agora na reta final, mas ainda estamos finalizando alguns jogos da segunda rodada. E hoje tem uma rodada dupla da segunda rodada, começando às 17h30 com Ronaldo Moinho e Claudemir. E na sequência, Chicão e Mário Just, dois jogos muito legais, estaremos lá e vamos fazer ao vivo, canal Tênis Invocado Esporte.